Fala, tropa da Brodig, Charles aqui. E hoje eu vou estar mostrando para vocês, na prática, como instalar a parte elétrica de um chuveiro utilizando um conector de porcelana, que é esse conectorzinho aqui que realmente é eficiente. Lembrando, pessoal, que eu sempre recomendo vocês usar esse conectorzinho aqui de porcelana simplesmente com um conector ilhosa aqui junto com ele, correto? Ou seja, para você ter um aperto ali do cabo melhor. Como vocês podem ver aqui, ó, tem um cabo já crimpado com conector ilhosa. Então você vem aqui, ó, simplesmente conecta e o negócio fica um negócio, além de esteticamente ficar mais bonito, fica um negócio bem mais seguro do que você simplesmente vir aqui, ó, com um cabo descascado e colocar ele aqui, ó, do jeito que ele tá aqui. Vocês vão ver, galera, que quando vocês apertar aqui, não vai pegar todos os terminais e vai ficar simplesmente fazendo isso aqui, ó, tá vendo, ó? Vai ficar fiozinho enrolado, vai ficar um fiozinho saindo. Conforme vocês for dobrando ele, um fiozinho vai ficar soltando. Entendeu? Então, para isso que a gente utiliza esse terminal aqui, não é só uma questão de aparência, correto? Isso aqui é uma questão de segurança também, você usar esses terminais ilhosos aqui, correto? Vocês poderiam também utilizar outros terminais aí de qualidade também, para poder fazer essa conexão aqui com esse tipo de conector. E lembrando, pessoal, esse aqui é um cabo de 6mm. Se você comprar um conector desse aqui de 6mm, o cabo não vai entrar nele, cara. Não entra, ó. Não entra, né? Se você forçar, ele até vai entrar, galera, mas ele vai entrar desse jeito aqui, ó, tá vendo? Ele vai entrar fazendo isso aqui com o cabo, ó, tá vendo? Ele já deixou aqui um monte de filetezinho do cabo pra fora. E se atente também, pessoal, à corrente que ele permite passar, viu? Porque tem uns desses aqui que permite uma corrente muito baixa, como 10 A. Então compre aí um que permite aí corrente 30 A, porque vocês sabem, né? É só você fazer o cálculo para você saber quantos amperes o seu chuveiro vai consumir. E baseado ali na corrente que ele consumir máxima, quando ele tiver no desempenho máximo dele, você compra aí o seu, correto? Então, pessoal, para a gente fazer as pontas do cabo vai ser muito simples. Os cabos que tiver vindo na nossa caixinha, vocês vão conectar aqui, ó, com o terminalzinho ilhoso aqui na ponta dele, ó. Vai apertar bem até o terminal você ver que tá saindo aqui na ponta. E aí vocês vão pegar o alicate crimpador, simplesmente vão crimpar ele aqui, ó. Vai ficar um serviço bem mais profissional. Tá vendo aqui, ó, como é que o serviço fica bom? Lembrando que você também pode crimpar ele com essa parte aqui desse tipo de alicate. Porém, galera, nenhuma crimpagem com nenhum outro tipo de alicate fica tão firme e segura igual quando você tem aqui o alicate próprio para poder crimpar ele, ó. Eu confesso para vocês, eu não queria comprar esse alicate, mas, cara, eu tive que comprar porque a crimpagem com ele fica perfeita. Ele consegue apertar os cabos de todos os cantos de forma que não vai ficar nenhuma área ali sem contato e o cabo vai ficar bem certinho, principalmente quando você colocar ele aqui. Lembrando, pessoal, que eu recomendo também você estar utilizando aí para o seu chuveiro cano de alumínio, como vocês podem ver esse aqui, ó, um canozinho que não vai ficar com aquela queda, não vai ficar caindo, vai ficar sempre retinho. E também vamos estar utilizando aqui a fita veda rosca, né, justamente para não ficar vazando aqui nas pontas, né, não ficar pingando água nas pontas dele. E lembrando que a quantidade de veda rosca vai variar aí, galera, independente ali de como é que vai estar ali a situação do local. Porque tem alguns lugares, né, que já pode ter ruído aqui simplesmente essas frestinhas dela aqui e você não conseguir mais ter um aperto bom. Então você vai ter que colocar mais veda rosca ainda para poder não vazar água. O primeiro passo aqui, simplesmente eu vou passar a veda rosca aqui nas duas pontas dele e depois encaixar essa outra ponta de manobra que ele tem aqui, ó, justamente para depois a gente dar um grau, beleza? Vamos lá, galera, eu gosto de passar aqui a primeira camada de veda rosca. Tá passando aqui um veda rosca nele. Geralmente aí, galera, você dá 6 voltas, correto? Ó, tá dando aqui 6 voltas, correto? Nessa ponta dele aqui e nessa outra ponta aqui também. Tomando muito cuidado, galera, para não deixar a veda rosca entrar aqui dentro do cano, correto? Porque senão depois você pode travar ali a condução de água do chuveiro. Nessa outra ponta aqui eu vou passar um pouco mais, vou passar 10 voltas. E agora eu vou colocar o cano aqui, ó, novamente o cano. Deixar ele bem firme, viu, galera? E eu vou estar deixando ele com essa partezinha do chanfro para cima. Agora eu passo esse suportezinho aqui. Se ele não ficar firme aqui, galera, vocês podem passar um silicone aqui atrás, beleza? Posso colocar aqui, ó, um bocal. E agora eu simplesmente vou estar passando aqui 8 voltas de veda rosca aqui, simplesmente nessa entrada aqui, correto? Esse aqui é um pouco mais chato. Sempre tomando cuidado, galera, para o veda rosca não entrar aqui no meio, beleza? A parte do cano não pode ficar obstruída, correto? Então, vamos aqui, ó, colocar agora ele aqui. Pode ver que chega, ficou grosso aqui o negócio, galera. Mas é porque tem que ficar muito apertado mesmo. Isso aqui não pode ficar folgado de jeito nenhum.
Beleza, galera. E galera, antes de você ligar a parte elétrica dele, você tem que simplesmente ver se ele não tá vazando, correto? Então eu vou até tirar aqui para mim olhar aqui para ver se vai vazar aqui ou se vai vazar aqui e aqui, correto? Podem ver aqui, galera, ó, ele não tá vazando em lugar nenhum, ó. Tá vendo? Nenhum vazamento aqui, ó. Nenhum vazamento. Que tá belezinha a saída dele de água aqui. Não tá vazando em cima também, ó. Perfeitamente. Só lembrando, pessoal, se você não tiver simplesmente aqui, ó, o fio terra, né, o condutor de proteção chegando ali até o seu chuveiro, você jamais deve conectar aqui, ó, o terra com o neutro, correto? Você simplesmente deve isolar o terra. Se você não tiver o terra, simplesmente deixa ele isolado aqui desse jeito, liga apenas o fase e o neutro, correto? Mas jamais liga o terra junto com o neutro. Já vi algumas pessoas fazendo isso e não é correto você ligar o proteção, né, que é simplesmente o terra aqui, com o neutro. Como vocês podem ver aqui, pessoal, a gente acabou de fazer a ligação lá no nosso quadro de distribuição, né? Tá chegando aqui 3 cabos de 6 mm. Simplesmente vou vir aqui, vou decapar a ponta dos fios. Decapar aqui, ó, a ponta dos condutores. E tirar também. Vou estar colocando aqui o meu conector. Tá apertando ele aqui, ó. Lembrando sempre de fazer isso aqui, galera, com o circuito desenergizado, correto? Jamais faça isso com o circuito ligado. Aqui conecto o meu conectorzinho ilhosa, como vocês estão vendo, ó. Beleza, galera, coloquei terminais nos 3 condutores. Se você não tiver terminais, vocês podem colocar direto também, galera. Eu tenho muitos circuitos que eu coloquei direto e não tive problema, correto? E lembrando, sempre trabalhando com circuito desenergizado, ou seja, com disjuntor desligado, correto? Então, simplesmente, a gente simplesmente tem aqui o nosso cabo terra, correto? Na cor verde. Tem o cabo neutro aqui na cor azul claro. E tem o cabo vermelho aqui, que é o nosso cabo fase, correto? Então, basicamente, galera, o chuveiro, ele também vai vir aqui, ó, com esses 3 cabos para a gente poder fazer as conexões. E lembrando que esses 2 aqui, galera, basicamente é onde você vai ligar o fase e o neutro. A ordem não importa, correto? Se não tiver nada descrito no chuveiro, a ordem do fase e o neutro não importa. Agora, se tiver algo escrito aqui, ó, esse é o fase, esse é o neutro, você tem que colocar na ordem certa, correto? Mas se não tiver nada escrito, igual nesse caso aqui, tanto faz. Você vai ter que simplesmente ligar o neutro aqui e o fase aqui, correto? Lembrando que para fazer com o conector, galera, vocês podem também simplesmente não utilizar o terminal, correto? Eu estou utilizando o terminal aqui para dar um acabamento melhor e o cabo ter um contato melhor também. Mas se você não estivesse utilizando aqui esses terminais ilhosos aqui na ponta, também iria funcionar belezinha, correto? Eu já tenho circuitos meus funcionando há mais de 5 anos sem usar terminal ilhoso, só colocando o cabo direto aqui, correto? Porém, o terminal ilhó vai dar um acabamento melhor aí. E lembrando, pessoal, sempre trabalhar com o conector de porcelana da corrente, né, de capacidade que simplesmente o circuito vai passar. Então, por exemplo, se o seu chuveiro consome 20 amperes, você tem que trabalhar com um conector de porcelana aí que suporta 30 amperes, correto? Aqui a gente tem os terminais dele. Eu vou abrir todos os terminais dele aqui, ó. Abriu todos os terminais dele, como vocês podem ver. Agora, simplesmente, eu vou estar conectando aqui, ó, o meu neutro. Tá vendo? Vou conectar meu neutro primeiro, ó. Eu vou estar apertando ele. Se não estiver entrando, você pode vir aqui na ponta dele, fazer a espécie de um funil. E aí conecta o fase aqui também, ó. E agora, pessoal, é só fazer do outro lado aqui a conexão do chuveiro, correto? Nesse caso aqui, esse chuveiro não tem identificação nenhuma, então tanto faz. Eu vou estar ligando esse primeiro aqui simplesmente, né, no neutro, no meio. Confere, galera, se estão todos bem apertados. Se tiver todos bem apertados, você simplesmente terminou aqui a emenda do chuveiro, correto? Então, basicamente, essa aqui seria a emenda do nosso chuveiro, beleza? Então, ó, como vocês podem ver, a emenda ficou perfeita, ó. Muito, muito boa mesmo o acabamento dela. E aí, pessoal, vocês iriam organizar essa emenda aqui, ó, dentro da caixinha, correto? Justamente para poder evitar a umidade. Então, simplesmente, vou estar passando aqui, ó, no meu espelho. E aí, você vai tampar aqui
e vai ficar mais ou menos desse jeito aqui, correto? A saída do seu chuveiro. Só lembrando que se não der certo aqui, né, de chegar até aqui, essa parte aqui do seu chuveiro, você pode simplesmente, galera, pegar, né, um organizador de cabos aí e começar a simplesmente enrolar ele no fio, tá vendo? Ele vem com o negócio aqui, você só vai enrolando ele e você faz aqui a organização do cabo também, para não ficar aqueles cabos expostos. Coloca os parafusos na caixinha aqui, ó. Pronto, pessoal, seu chuveiro já tá pronto. E só lembrando que você só pode ligar a energia aqui, só pode ligar o disjuntor do chuveiro simplesmente quando o chuveiro aqui estiver cheio de água, beleza? Então, primeiro, com ele desligado, você simplesmente vai ligar o registro, vai deixar a água passar, vai deixar a água fluir aqui. Aí, depois que tiver água, ele tiver cheio de água, ele já tiver ali simplesmente saído água, você pode simplesmente ligar o disjuntor lá. E aí, vocês podem colocar ele simplesmente na potência máxima ou vocês podem colocar ele na potência média, correto? Então, pessoal, simplesmente lembrando que no meio ele sempre está desligado. E aí, galera, é só você se deliciar com o banho e eu vou ter que tomar um banho para ver como é que esse chuveiro ficou. E agora chegou a hora do teste. Vamos lá. E se você realmente quer aprofundar o seu conhecimento na área de elétrica, acesse brodig.com, a sua plataforma de produtos digitais. Lá a gente tem um treinamento completo de eletricista do absoluto zero, até mesmo para quem não sabe nada de elétrica. A gente começa do zero ensinando a vocês aí a como fazer instalações residenciais, a como fazer instalações elétricas.